sempre um êxtase e que apoiando o desporto. E que tantos anos, penso eu, vai ao terceiro ano consecutivo. Temos aqui um evento que posso fazer passar. Forte aplauso para o José Simão. E duas, uma boa linda para estas pessoas todas aqui. Muito obrigado pela presença do Presidente de São Simão. Muito obrigado a vocês por estarem aqui a assistir a este magnífico evento de apresentação do ao vencedor, o resultado do Palmeiras, o pior, ao terceiro salvo, o Palmeiras, o 30%.